A matemática e a teoria da relatividade geral. A teoria da relatividade geral é uma das teorias mais importantes da física moderna, e a matemática desempenha um papel fundamental em sua compreensão. Essa teoria descreve como a gravidade funciona e como ela influencia a estrutura do espaço e do tempo. A matemática da relatividade geral é baseada em conceitos como a geometria diferencial, o cálculo tensorial e a teoria de campos. A teoria da relatividade geral usa equações matemáticas para descrever o comportamento da gravidade e como ela afeta a trajetória de objetos no espaço. Uma das implicações mais interessantes da relatividade geral é a curvatura do espaço e do tempo. Essa teoria estabelece que a massa e a energia curvam o espaço e o tempo ao seu redor, o que afeta a trajetória de objetos que se movem nesse espaço curvo. A matemática da relatividade geral é usada para descrever como essa curvatura afeta o movimento dos objetos e como a gravidade funciona em níveis extremamente altos de energia. Além disso, a relatividade geral é usada para descrever fenômenos como a dilatação do tempo, a lente gravitacional e as ondas gravitacionais. A matemática é usada para descrever como esses fenômenos ocorrem e como eles afetam a natureza do universo. A relatividade geral também tem implicações importantes para a tecnologia. A teoria é usada em áreas como a navegação por satélite e a detecção de ondas gravitacionais. A navegação por satélite, por exemplo, usa a matemática da relatividade geral para corrigir o efeito da dilatação do tempo nas medições dos satélites, o que garante a precisão das informações de posicionamento. Em conclusão, a matemática desempenha um papel fundamental na teoria da relatividade geral. A matemática é usada para descrever o comportamento da gravidade e como ela afeta a trajetória de objetos no espaço. A relatividade geral tem implicações importantes para a física e a tecnologia, e sua influência na ciência continua a crescer até os dias de hoje.